Olá, meu nome é Pedro, seja bem-vindo ao canal Imperador Bay. No vídeo de hoje temos mais um vídeo da nossa Escola de Bladers. No vídeo de hoje vamos ter uma aula sobre Dextrion 3, porque é um negócio que ficou bem popular no Brasil recentemente, né? Já é um formato de campeonato muito utilizado no exterior, principalmente no Japão, nas Filipinas e pela World Beyblade Organization lá no Canadá e nos Estados Unidos. Porém, o Will lá do Beyblade Galaxy recentemente fez um vídeo sobre qual seria o Dextrion 3 dele. E aí estourou, fez uma onda gigante, um monte de gente começou a gravar vídeo assim. Incluindo eu, o link vai estar aí na descrição. Mas não é só sobre isso que eu tô falando hoje. Nossa aula vai ser sobre como montar o seu deck, porque eu assisti basicamente todos esses vídeos e dá pra perceber alguns erros que são comuns aos iniciantes. Não vou dizer que são erros, mas são coisas que podem prejudicar o desempenho do seu deck. Então, prestar atenção em algumas dessas dicas pode fazer muita diferença na hora de você montar o seu. Primeiro, vamos falar um pouco sobre o que é o formato Trion 3. Bem, o Trion 3 é um formato de campeonato numa batalha onde você pode ter até 3 Beyblades. Você monta 3 combos e não pode repetir peças entre eles. E nisso você vai para a partida. Bem, cada jogador tem 3 combos. Então a partida começa com você selecionando um desses combos para batalhar. Cada um seleciona em segredo seu combo e os dois revelam ao oponente ao mesmo tempo. Assim não tem uma vantagem de você ver qual Beyblade o seu oponente escolheu no começo e aí já pegar um para counterar ele. Após isso temos a batalha. E bem, segue as padrões de Beyblade Burst. Uma eclosão vale 2 pontos. O lançamento para fora da arena vale 1 ponto, e girar por mais tempo com o oponente também vale 1 ponto. Vence quem chegar a 5 pontos primeiro. Mas você não vai usar apenas aquele primeiro Bey que você escolheu. Após a primeira rodada, o perdedor tem o direito a pedir uma revanche. E o que é uma revanche? Tanto ele quanto o oponente vão ter que usar o mesmo combo que eles tinham usado antes. Assim, é quando geralmente você acha que tem uma chance de conseguir uma eclosão ou de ganhar usando aqueles mesmos combos, aquela mesma matchup. Então, você pede a revanche para obrigar o seu oponente a não trocar de bem. Se o perdedor não quiser uma revanche, aí o vencedor tem a seguinte opção. Ele pode ou se manter com o combo que ele já estava utilizando, ou trocar por um dos combos do deck dele. Assim, ele pode escolher manter ou trocar. Após isso, o desafiante, ou seja, vamos colocar aqui como o perdedor da última rodada, também vai poder escolher o combo dele. Ele escolhe depois porque, bem, como o vencedor já ganhou uma última rodada, ele tá um pouco na vantagem. Então, a gente dá essa vantagem de estratégia do perdedor para ele poder escolher o combo baseado no combo que o oponente teve. Trion 3 é um formato muito legal mesmo, o pessoal joga bastante ele lá no exterior e é um formato que a gente vê pouco aqui no Brasil. Geralmente é porque o pessoal fala que ele tem pouco Beyblade ou algo assim. Mas se você for ver, na verdade tem uma galerinha em peso aí querendo jogar Trion 3. Inclusive um salve pro pessoal do Cyprus Community Squad, que tá organizando um campeonato de Trion 3 pra quando acabar essa quarentena. Eu vou tentar participar e a galerinha tá fazendo um trabalho show, eu achei muito bacana mesmo. Agora vamos pra aula. Essa aqui vai ser uma aula sobre como montar o seu deck. Mas montar o deck não é difícil. O difícil é montar um deck bom. Então eu vim aqui pra falar dos erros que o pessoal costuma cometer na hora de montar um único deck. Aqui temos nosso primeiro exemplo de deck, entre aspas, errado, ou seja, que é o deck que não segue as convenções comuns da estratégia padrão do Trion 3. Esse tipo de erro geralmente acontece com quem tem poucas peças. Aqui eu estou usando de exemplo apenas um deck montado com as peças do GT Triple Booster Set. Porque, bem, é mais ou menos um deck de Trion 3 já pré-montado na caixa, que você compra, etc. O que acontece com esses decks é que geralmente eles vão ter um combo muito forte, que é o combo que a pessoa costuma utilizar em torneios individuais, aqueles que você usa apenas um combo. E realmente, esse combo pode até ser competitivo, ele pode ganhar de vários outros combos, não tô negando isso. Mas, com o resto das peças que ele tem, o jogador acaba montando uns combos bem mais ou menos, alguns até mesmo que não aguentam nenhum outro combo competitivo, e o problema desse deck é que se você acabar caindo contra um deck que tenha um combo competitivo que facilmente derrote o seu combo principal, muito provavelmente os seus outros combos não vão ter chance de derrotar ele. Temos aqui o exemplo do Poison Dragon Double Glaive Extend Plus Zan. Vamos ver o que acontece com o deck do nosso amigo aqui quando ele enfrenta esse Bey.
Bem, vocês viram que ele tomou uma surra, né? Isso acontece porque apenas um dos combos dele era forte. Então, de pegar um Bei que acaba derrotando esse combo principal, ele não tem muito o que fazer nos outros. Assim, o adversário dele consegue derrotar ele sem nem trocar de Beyblade, usando apenas um dos combos que ele colocou no deck e sem se preocupar em utilizar outros tipos de combo. Assim, fica bem fácil a partida pro lado do adversário. E temos aqui o nosso segundo exemplo de deck errado, digamos assim. Bem, não é que esse aqui é um erro que se comete ao montar o deck. É um erro que se comete, bem, ao se montar um combo, na verdade. Tem um problema que o pessoal aqui do Brasil tem, que é se prender muito a tipos. Então você vai chegar e falar assim, eu quero um combo de tipo ataque, e você vai pegar só peças do tipo ataque. Ou, eu quero um combo do tipo defesa, e você pega só peças de tipo defesa. Isso acaba limitando um pouco a sua visão. Então, o que esse pessoal acaba cometendo na hora de montar o seu deck 3-on-3 é pensar, bem, eu tenho 3 opções, então eu vou montar um combo de defesa, um combo de ataque e um combo de resistência. E ao montar esses combos, bem, eles podem até ser fortes e competitivos, mas você focou muito nas tipagens. Então você pensou assim, o meu combo de defesa vai ganhar de combos de ataque, meu combo de ataque vai ganhar de combos de resistência e meu combo de resistência vai ganhar de combos de defesa. Mas às vezes isso não acontece, porque quando se fala de combos competitivos, existem mais de 10 possibilidades de combinação ou de arquétipos de combinação que você pode acabar encontrando. Então, dependendo do que aconteça com você, às vezes, mais uma vez, um único combo competitivo vai ser capaz de derrotar todo o seu deck sem grandes dificuldades. Vamos dar uma olhada no que acontece quando o deck do nosso amigo aqui enfrenta o Lord Spriggan Double O Glaive Extend Plus. Mais uma vez ele foi facilmente derrotado. Isso é porque nenhum dos combos dele tem capacidade de lidar com esse combo, porque ele não considerou enfrentar um Bei de Life After Death de dano para a esquerda. Então, qualquer outro combo desse arquétipo ia acabar solando o deck do nosso iniciante aqui sem grandes dificuldades. Isso deixa ele em maus lençóis. Você pode até ir longe com esse tipo de deck, mas você nunca vai conseguir ganhar um campeonato assim. Bem, então, agora vamos ver um exemplo de como montar um deck de verdade. Sim, eu sei que isso soa meio arrogante, mas confie em mim. Eu tô falando a verdade aqui. Primeiro, você vai escolher seu combo principal. Geralmente é aquele combo que você usa nos seus campeonatos individuais ou apenas um combo que você gosta muito de usar. Lembre-se de sempre pegar um combo que tem grandes chances de derrotar vários tipos de oponentes diferentes. Mas, nesse primeiro, foque-se no combo que você mais vai querer usar. Ou seja, aquele combo que você mais gosta. Aqui, nosso exemplo é o Judgment Achilles Blitz Octaretes, que é o meu combo principal. Bem, esse combo é muito forte contra Burst Defense, KO Defense, Stamina, mas ele também perde com facilidade da, geralmente, alguns tipos de ataque, principalmente o KO Attack, e também da combos de Life After Death que giram para a esquerda. Então, você vai selecionar o seu segundo combo agora. Ao pensar nas dificuldades e nas fraquezas do seu último combo, você vai pegar um combo secundário, que vai ser um combo focado em suprir as fraquezas do seu primeiro combo. Ou seja, se ele perde para combos de Life After Death que giram à esquerda, temos aqui um combo de estabilidade sem spin de giro à esquerda, que é o Dread Bahamut Sting Atomic Gen. Esse combo aqui derrota tudo que é Left Spin. Ele consegue facilmente derrotar qualquer combo de Left Spin que tenha Bearing, Extend Plus, Eternal, Revolve, Rise, Orbit Metal e muitos outros. Porque ele é um combo extremamente estável, sólido e que não vai eclodir graças ao Drive ao Weight Gain.
Isso então garante que esses dois combos aqui já tem uma grande chance de derrotar a maior parte dos combos do competitivo hoje. Mas vamos dizer que você vai acabar encontrando um combo que nenhum dos dois conseguiu derrotar. Então, nós vamos pegar algum combo que é mais seguro, um combo que é mais sério, um combo que não é que ele é perfeito, não é que ele é super forte ou vai derrotar todos, mas é aquele que tem uma grande chance de derrotar qualquer outro tipo de combo. Por exemplo, temos aqui o Lord Spriggan Double O Glaive Extend Plus. O Extend Plus tem uma ótima capacidade tanto de Life After Death, girando para o lado oposto, quanto de estabilidade, girando para o mesmo lado. Então, independente do combo que ele acabar encontrando, ele vai ter uma boa chance de se segurar. Claro, eu estou usando a base Lord aqui, o que me permite trocar de direção, então, independente do oponente que eu vá enfrentar, eu posso ir para uma batalha de Life After Death e tirar vantagem do Glaive e do Extend Plus. Mas não quer dizer que eu vou fazer isso, porque em muitos dos campeonatos é proibido você trocar a rotação depois da batalha já ter começado. Então, temos aqui um tipo de deck extremamente sólido. Ou seja, não é que ele vai ser perfeito, mas ele tem uma grande chance de derrotar basicamente todos os tipos de combo. Esse aqui é o primeiro arquétipo principal de deck que o Kay, top blader de Burst do mundo hoje, lá no ranking da WBO, e também, se eu não me engano, segundo lugar no ranking de Metal Fight Beyblade também da WBO, comenta num dos textos dele sobre Deck Stream Tree. O link desse texto vai estar aqui na descrição. É lógico que esse não é o único tipo de deck que existe. Temos também o segundo arquétipo principal, que é o deck 100% focado em resistência. Porque como vocês sabem, desde o começo de Beyblade, lá em 99, os tipos de resistência sempre foram muito fortes, justamente por girar por muito tempo. Então, eles conseguem se manter em uma alta chance de ganhar, independente da partida. Por isso, um tipo de deck muito popular também é o que utiliza três tipos de resistência distintos para poder enfrentar vários oponentes diferentes. Geralmente são combos de Life After Death, um para a esquerda, um para a direita e um que gira para os dois lados. E também existem muitos outros, como o deck de controle, que o Wombat utilizou numa partida belíssima contra o Ardmore Bladers. Nesse tipo de deck, você utiliza dois combos que são fracos para poder forçar o seu oponente a fazer uma escolha que você quer. Então, você vai botar os seus bays lá e fazer como o Wombat fez nessa partida, de obrigar o oponente a usar o Hell Salamander Atomic na batalha. Após isso, ele sacrifica um dos pontos, ou seja, ele perde uma partida de propósito, para poder colocar os Vylonginus dele e ganhar um Burst. Assim, ele troca um ponto por dois. Assim como esse tipo de deck que eu mostrei, existem vários outros. Depende de você encontrar seus combos e encontrar combos que combinem entre si, que tenham sinergia, que consigam derrotar vários tipos de oponente ao mesmo tempo. Então, vou fazer que nem eu fiz lá no vídeo de combos e deixar aqui um desafio. Monte seu deck 3-on-3, grave um vídeo, poste aqui no YouTube e manda pra mim. Porque eu vou fazer um vídeo no futuro analisando os decks 3-on-3 dos inscritos. Assim como eu já tô preparando um vídeo analisando os combos dos inscritos, então paciência. Enfim, muito obrigado por ter assistido. Esse foi o vídeo de hoje, essa foi a nossa aula da Escola de Bladers número 4. Obrigado por ter visto aqui até o final. Se você gostou, deixa o seu like, se inscreva no canal e também comente. Assim eu sei que vocês estão apoiando a série e continuo fazendo mais episódios assim. A gente se vê numa próxima. Falou!